Procurei ela toda. Parece que, tipo assim, tem um default na máquina que deixa que tem que ser tantos minutos. Entendeu? Aí eu tentei colocar no maior que tem. Mas enfim. É bom também que na hora de botar no YouTube fica parcelado, fica mais fácil ficar dividir a aula. Bom. Então, no caso aqui do primeiro desenho que eu fiz, você já vai ter que ter uma outra preocupação. Não basta você fazer a diferença de números. Você também tem que ficar preocupado com o sentido e a direção do vetor verdinho aqui que está sendo desenhado. E para isso, você simplesmente bota uma anotação que é uma setinha em cima do número para simbolizar uma coisa muito simples. Seu nome é Jéssica? Acertei? Legal. Jéssica, é muito simples. Quando eu coloco essa setinha no número X, que equivaleria à posição, eu só estou dizendo para você o seguinte: agora esse meu número X tem mais informação carregada, né? Se eu estou trabalhando aqui no plano de um quadro negro, eu estou dizendo para você o seguinte: eu sou observador, preciso saber qual é a sua direção. Para descobrir essa direção, tem várias maneiras de descobrir. Mas uma delas é gravar simplesmente duas informações. Já que eu estou trabalhando em duas dimensões, eu vou ter duas informações para armazenar. Uma informação, qual que vai ser? Eu posso muito bem armazenar a minha distância horizontal a você. Eu estou na minha perspectiva. Distância horizontal para mim vai ser essa distância daqui até a... Esqueci o nome dela. Massa, até a massa. A massa não está do teu lado? Então, daqui até a massa é a mesma distância horizontal que eu tenho de você, concorda? E tem a minha distância vertical, que seria essa distância que vai daqui até andando nessa direção até a máquina, que a máquina também está na mesma linha reta que você. Então, se eu pegar essas duas informações, eu estou simbolizando que essas duas informações estão contidas aqui nesse vetorzinho. E basicamente o que eu vou ter que fazer, se você sair da sala, basicamente o que eu vou ter que fazer vai ser a mesma diferença de números. Só que eu vou fazer a diferença de números na direção correspondente. Se você mudar e sair da sala, eu vou fazer a diferença na horizontal e a diferença na vertical. E aí eu vou descobrir qual que é o vetor de deslocamento. Tranquilo? Eu vou ver se eu faço uns exercícios, aí vocês veem na prática como é que é o negócio, tá bom? Então, vocês, bom, vamos falar aqui de velocidade. Velocidade, gente, ela tem uma definição que ela primeiro você começa definindo que seria uma velocidade média, tá? Nós da física sempre falamos de velocidade média como sendo esse nosso deslocamento que eu estou estudando aqui, tá bom? Dividido por uma outra coisa que eu não comentei aqui, que se chama a intervalo de tempo que se passou. Nesse papo todo aqui de visão holística e visão... Isso aqui seria visão holística e a visão ocidental. Aí, se você não gostar muito desse papo mais zen, você já pode estudar, então, você pode pesquisar sobre o René Descartes. Isso é chamado visão cartesiana do mundo. Tudo bem? Essa que é a filosofia que prega exatamente isso que eu fiz. A composição do mundo. O mundo, ele é decomposto em partes. O mundo, ele funciona como se fosse uma máquina, em que cada peça tem sua função e que eu posso simplesmente desconstruir essa peça, entendeu? Para poder entender como que ele funciona. Quando eu fiz essa decomposição de distância horizontal com distância vertical, eu estava fazendo exatamente essa visão, entendeu? Essa visão cartesiana de decompor, de dividir. Já ouviu aquele problema? Vamos por partes?
Quer resolver um problema? Resolve uma coisa de cada vez. Essa é a visão cartesiana, uma visão linear. Os problemas são resolvidos uma vez, um atrás do outro. A visão holística já é diferente. Os problemas são resolvidos à medida que a demanda vai acontecendo. Não existe... Né? Isso é mais ou menos a nossa ordem de estudar, né? Eu estou fazendo... Você puxa 8 matérias, não tem como você seguir uma linha reta. Você está estudando tudo ao mesmo tempo, entendeu? Eu tinha alunas que estavam fazendo isso. Eu fiquei... Você não tem a mão ainda, não? 8 matérias? Pô, a pessoa não sai, não bebe, não namora, não conhece a família. Ah, eu falei isso com elas, zoei elas. Entendeu? E elas mesmo se zoavam porque sabiam que é a verdade. Pô, então, definição de velocidade, gente. Primeira coisa que eu quero que vocês tenham atenção é com a questão da unidade. Na física, a física ela é a ciência das coisas diferentes. Eu pego dois conceitos completamente diferentes, que é espaço e tempo, e misturo eles para gerar uma outra coisa. Entendeu? A física é a ciência das coisas diferentes. Na química não é assim. Você vai ter uma mistura, né? E, sei lá, NaCl. Você vai misturar NaCl e no final, você até pode falar comigo que é sal de cozinha. Mas, se você for observar lá, microscopicamente, continua sendo a NaCl, só que está em outro formato. Na física, não. Aí eu misturo duas coisas para gerar uma terceira. Entendeu? E é isso aqui, a velocidade. Basicamente, eu quero que vocês tenham noção da unidade disso aqui, né? A unidade de velocidade vai ser metro por segundo. Que é a unidade de espaço e tempo. E outra coisa que eu quero que você tenha em mente é o seguinte. Quando você vai trabalhar em um laboratório, a velocidade média simplesmente vai estar relacionada com a precisão que você tem, ou seja, com a capacidade que você tem de temporizar o seu instante. A pergunta que você pode pensar é o seguinte. Como é que você vai definir se algo está parado ou se algo está em movimento? Tudo depende do tempo de observação que você está fazendo. Entendeu? Por exemplo, essa câmera, ela só está gravando 15 minutos de vídeo. Em 15 minutos de vídeo, você lá no vídeo, você não vai observar a diferença de luminosidade que o sol vai estar fazendo. Porque o sol vai mudar muito pouco. Mas se eu pudesse deixar ligado 24 horas, vocês poderiam me ver aqui 24 horas, mas vocês iam perceber que a Terra estava se movendo porque houve essa mudança de luminosidade. O que eu queria dizer para vocês é o seguinte, a priori eu posso falar que a Terra está parada. Se eu tomar um intervalo de tempo muito curto, eu nunca estou observando essa mudança, eu não vou ter uma sensibilidade sobre a mudança da posição da Terra naquilo que ela estava antes. E o que eu queria comentar com vocês é um pouco isso. Essa visão de que está em repouso ou não é meio engraçado, né? Alguém já fez essa brincadeira de olhar para um ventilador de teto e começar... Se você olhar fixamente para ele, você vai observar como se fosse uma nuvem sólida. Mas se você começar a piscar muito rápido, você começa a tirar fotos do ventilador. E a impressão que você tem é que essas fotos é como se o ventilador tivesse parado em relação a você. O que eu estou tentando comentar com vocês é que a nossa percepção do que é o movimento depende muito do intervalo de tempo que você está observando. Se ele é muito curto, quando você pisca, a câmera que ela faz tá piscando toda hora para mim, tirando foto, né, de mim. Isso que é um vídeo, basicamente, são vários frames que tiram várias fotos da minha pessoa. Eu queria só comentar isso com vocês. Dependendo do intervalo de tempo que você pegue, você vai perder informação e você não vai poder definir muito bem o quanto que é a velocidade. Tá bom? Mas, se o tempo for muito curto, eu estou tentando aqui em todos vocês uma problemática que existe
é que existe uma. Teu nome é? Cheyenne. Existe uma problemática, quando você vai para a física quântica, que é a questão de você definir o que é velocidade e o que é a posição do objeto. Na física quântica, acontece essa problemática. Você só tem duas escolhas. Ou você vai descobrir com certeza qual é a velocidade do objeto, para perder aonde ele está, perder a informação de onde ele esteja, ou você faz a opção de descobrir onde ele esteja e perder completamente a informação de velocidade. Se você tentar ter um meio termo, você não vai ter informação, você vai perder a informação de ambos os dois. Entendeu? Isso acontece na física quântica. E isso está relacionado, de certo modo, isso está relacionado com a própria definição de velocidade, que depende dessa questão aqui, do intervalo do tempo que você está observando. Está vendo? O que eu quero falar assim? Está vendo? O observador também está aqui, como também estava ali. Muito papo para falar só que velocidade de onda terrestre não dá para ver, né? Mas vamos lá. A questão toda é a seguinte: quando você tenta melhorar a sua definição, ou a sua definição de tempo, ou seja, quando você faz o tempo tender a zero, se aproximar do instante da foto, a sua velocidade ela tem um outro rosto. Ela vai ter um rosto que a gente usa esse conceito de derivada, que seria o que a gente chama de velocidade instantânea. Entendeu? A velocidade instantânea é uma crença que a gente possui de que, ó, se eu meço uma velocidade média, eu estou correndo numa esteira. Daqui até aqui, eu vejo o tempo que demorou para mim chegar até lá, meço a distância que eu andei e vou obtendo uma resposta do mundo. Muito bom, legal. Eu diminuo esse espaço e diminuo o tempo que vai demorar. Só corro até metade. Faço a conta e descubro que o número é muito próximo daquele, é muito parecido daquele que tinha antes. Porque eu estou supondo que essa velocidade não está se alterando. Tá bom? E vou diminuindo cada vez mais. Vou diminuindo isso, sei lá, começo a pegar uma foto. Eu vou lá no computador e vejo o quanto que, de frame a frame, quanto que eu andei, quanto que a foto foi modificada. Pego a distância que eu, o deslocamento que eu tive, de frame a frame, e vejo qual que é o tempo que cada frame demora na minha máquina. Você vai calcular lá e vai descobrir que esse número, que antes era uma incógnita, vai cada vez mais ficar parecido, vai cada vez mais obter um valor razoável dentro de uma margem de erro. A problemática toda é o seguinte: na visão antiga, se você fosse possível descobrir qual a velocidade naquele instante, quando eu falo instante, não é no intervalo de tempo de 0,001 mais 0,00002. Eu estou falando a velocidade naquele instante. Eu não estou tendo dois intervalos aqui. Você é induzido a acreditar que essa é a velocidade. Esse número que vai se melhorando cada vez mais que você diminui o intervalo de tempo, você vai interpretar ele como sendo a derivada do espaço em relação ao tempo. Ou, em outras palavras, a velocidade instantânea disso. Tá bom? Só que qual a problemática? Porque eu estou botando um pouquinho de incrível na questão. Quando você faz isso, você está trabalhando com precisões. E isso não. E trabalhar com precisão não tem jeito. Isso aí tem a ver com metrologia, né? Já que a gente está trabalhando aqui com um método. Se você quiser ter uma precisão infinita, não tem jeito. Você vai para o mundo da física quântica. E no mundo da física quântica não existe precisão. Existe probabilidade. Entendeu? Só queria alertar a vocês sobre essa questão, tá bom? E só para botar mais algo assim, quando você estuda física quântica,
a definição de velocidade, ela depende da massa do objeto. E aí você fica a ver navios, né? Tipo, antes ela só dependia do deslocamento do tempo. Quando você vai para a física quântica, ela depende da massa do objeto. Como é que é isso? Quer dizer que de eu ir para lá e para cá, depende da massa que eu tenho? É, essa probabilidade que possui depende da massa do objeto. E se o objeto não tiver massa? Como a luz? Como é que fica? Como é que eu defini? E aí a gente chega na problemática da física da relatividade. Quando o objeto não tem massa, a gente define, postula. Tem que falar que é assim, senão toda a física cai por baixo. Tem que falar que a velocidade da luz é a velocidade máxima para todo o universo. É o limite. Já ouviu falar isso, né? Você não pode correr mais que a velocidade da luz. Tá entendendo aonde eu quero chegar? Uma linha boa de movimento unibidimensional, tá bom? O movimento retilíneo uniforme é exatamente isso que está acontecendo. Aqui eu estou num movimento retilíneo uniforme. Aqui eu também estou num movimento retilíneo uniforme. Por quê? Não estou fazendo curva. A diferença desse para esse é que esse aqui é uma antiga direção que eu estava observando. E esse aqui, a direção que ele está se movendo é paralela à minha observação. Aqui, o movimento retilíneo uniforme, ele acontece em uma única dimensão, ou seja, dentro da reta. Aqui não. O movimento retilíneo uniforme, ele acontece em duas dimensões, dentro do plano. Você viu? Basicamente, o que a gente faz é uma brincadeira. Uma brincadeira aqui. Você tem um gráfico. Você marca as posições desse objeto que está andando sobre uma linha reta num gráfico tempo e distância. Aquele mesmo gráfico que vocês estavam tirando minha foto e medindo. Vocês percebem que quando eu estava aqui, eu estava numa posição, por exemplo, quando eu estava na primeira foto, eu estava numa posição x0. À medida que passa um segundo, eu passo a andar uma certa quantidade, sei lá, um metro à frente. Você tem que enxergar assim, ó. Eu estou andando nessa horizontal aqui, mas no gráfico eu pego essa horizontal e jogo ela assim, dobro ela para ela vertical, só para poder ficar mais fácil de desenhar. Está enxergando isso? Não, né? Tá vendo? Eu antes estava correndo KK aqui na horizontal, só que no gráfico, essa minha horizontal é a vertical do eixo aqui, tá bom? Então, passo o segundo, eu me localizo nesse ponto à frente. Então, eu vou fazer aqui um traçado de pontilhado para identificar essa minha coordenada, um segundo e um metro. Tudo bem? E aí eu observo que passa um intervalo igual de 2 segundos, o que acontece é que eu vou andar mais de 2 metros. E o que eu estou percebendo é que, à medida que o tempo vai passando de modo igual, de 1 milissegundo, eu também vou me deslocando, tendo deslocamentos iguais. E essa proporcionalidade, quando você vai marcar isso num desenho, ele vai se comportar como se fosse uma reta. E aí vocês têm que lembrar desse lugar. Qual é o gráfico de uma reta no eixo XY? Ele não tem esse comportamento? Y igual a AX, AX mais B. Não é assim a função de uma reta? O que acontece é que aqui você não está falando de matemática, está falando de física. Então, quando eu falo de física, eu dou o nome que eu quiser para o Y ou para o X. O que você não pode falar, o que você não pode dar o nome que quiser é para o A e para o B. O A e o B você tem que calcular. Mas o Y e o X eu escolho o que eu quiser. Eu escolhi. Eu vou chamar o X, que é o eixo horizontal, de tempo. E o Y vou chamar de espaço. Por
coincidência, eu botei a letra X aqui. Poderia ter usado a S de space, se fosse melhor, mas no futuro você vai ver que melhor utilizar essa notação, tá bom? Eu simplesmente vou lá e substituo. O Y vai ser o meu space, X, que vai ser igual ao A vezes o tempo mais o B. Você aprendeu que aquele número que está sem variável ao lado, é aquele número que corta o eixo Y. Só que o número que corta o eixo Y é exatamente a posição inicial. Então você vai lá e modifica B. Está entendendo que esses A e B você não pode mudar. Porque o A e B é algo que você vai encontrar no próprio gráfico. Tudo bem? Eu substituí B, porque eu sei que B é a posição inicial. Está aqui, ó. Aqui é B. Não tem ninguém voando aí, não, né? Espero que não. Só me falta agora descobrir quanto que vale A. Se você for um pouco mais atencioso, o A é aquela incógnita, perdão, é aquela constante que está do lado do tempo. Para você calcular essa constante que está do lado do tempo, você precisa observar a seguinte coisa. Esse gráfico da reta, o inclinado, ele vai formar um triângulo, retângulo. Qualquer gráfico de uma reta, você pode deixar esse triângulo retângulo. E o que você observa? Se eu andar devagarzinho, se eu pensar assim, passou um segundo, andei 10 centímetros. Passou o segundo, andei 2 centímetros. O que você vai observar? Você vai observar esse tipo de coisa. Não precisa desenhar, não. Mas você vai observar esse tipo de coisa. Você estava aqui, passou um segundo, passou 2 segundos, e você está caminhando um pouquinho só aqui no eixo da posição. Você antes estava, você antes se encontrou aqui, depois antes você se encontrou aqui. Quando eu ando devagar, o que eu observo é isso. Essa inclinação ela vai sendo cada vez mais diminuta, ela vai diminuindo. Ela não vai ser uma inclinação muito íngreme, vai ser uma inclinação razoável. Agora, se eu ando em 1 e 2 segundos, sei lá, eu ando 10 metros, depois ando, fiz aqui um desenho. Eu ando 10 metros, depois eu ando 20 metros, olha só o que vai acontecer. Percebe? A inclinação ela é bem mais íngreme do que antes. Então você vai perceber que aquilo que é a constante A, que está associada à inclinação da reta, vai estar relacionado também com a velocidade. Então num gráfico, qualquer gráfico que for espaço contra tempo, a inclinação que você observa no seu gráfico vai te induzir a responder qual que é, se a velocidade é maior ou menor. Tranquilo? Então, como é que eu provo isso aqui? Olha só. Eu olho para esse triângulo. Se você pegar essa altura desse triângulo, ela vai ser calculada exatamente em você pegar a posição final do espaço e diminuir pela posição inicial. É exatamente isso que você fazer. X menos x0. Ora, isso aqui é a definição de delta x, que é deslocamento. Se você, agora, estou olhando para o mesmo triângulo retângulo que eu formei. Se você olhar agora para o tempo final e para o tempo inicial, você vai observar. Você vai observar que o que está sendo aqui formado é o que você chama de delta T. E por definição, a inclinação da reta, essa constante A, que agora eu vou estar dando o nome de velocidade, ela, por definição, é a altura, que é delta x, dividido pela base, que é delta t. Então, o que eu quero afirmar com vocês é que o que antes era só uma constante A, agora vai ter um nome
de velocidade e movimento. E aqui a gente reconstrói a primeira fórmula que vocês têm em mente, que é a fórmula de movimento retilíneo uniforme. Eu vou deixar aqui um cantinho bonitinho. Você tem aqui que a posição em qualquer tempo, esse aqui é só para simbolizar que isso aqui é uma função de tempo. Ela tem que ser igual à posição inicial, aonde você estava antes, mais o seu deslocamento, o deslocamento que se deu é calculado pela velocidade e o tempo que passou. Essa é a interpretação lógica da primeira fórmula. E sempre mantendo a velocidade constante. Tá bom? Tirou o tempo? Acho que eu vou fazer um exercício. Cara, Jéssica, Bia, eu vou fazer um exercício de duas dimensões. É, acho que tá na bunda. Não, o chato desse tipo de emenda, quando você tem uma emenda que é cheia de informação, o problema é que você, a cada aula, você não pode estar sossegando. Você tem que estar sempre com controle no tempo, senão você se perde. É Marcos, né? É, amor, não era Marcos. Beleza. Estou só aqui tentando lembrar alguns nomes. Deixa eu tentar ver aqui um exercício. 79. Tá. Esse aqui, Jéssica, o exercício que tem aqui, ele é de três dimensões, mas a lógica é a mesma para duas dimensões. Posso até tentar modificá-lo. Então, vou fazer como ele é, tá bom? E aí, plano primário. Página 79, questão 2. Aqui, o problema é que ele deu um exercício de três dimensões, mas se fosse em duas dimensões é muito mais fácil de fazer. Você vê que vai complicar um pouquinho, mas a ideia, a lógica é a mesma. O que acontece aqui, Jéssica? É Jéssica, Gabriela e Thalita. Tá. Jéssica, Gabriela, Thalita... Não vou me arriscar, não. Vamos lá. O que acontece assim? Primeiro você tem que ter uma visão.